Pessoalzinho do YouTube, beleza? Bem-vindos aí a mais um vídeo. Pessoal, hoje vendo um vídeo aí sobre a Z750, um probleminho crônico nela. Vou explicar um pouquinho aí desse assunto. Tá exatamente ali, ó. Esse ali é onde está o problema. A moto, ela começou a apresentar um barulho. Quando eu vinha escutar aqui da frente com a moto ligada, ela fazia um barulho, alguma coisa aqui, como se fosse do motor. Então, a primeira vista aí é até um susto, porque daí o pessoal acaba imaginando alguma coisa mais séria. Não sei, de repente sei lá, pistão, alguma coisa do bloco, né? A gente acaba ficando pensando pior. E no meu caso foi um caso mais simples. Era exatamente ali um problema bem crônico. Não só na Z, tem muita gente que acha que é só na Z que acontece isso, mas em moto 4 cilindros aí no geral, tá? Então, pessoal, o que eu fiz? Eu com uma lanterna, né? Eu coloquei ela aqui dentro e eu conseguia identificar com a lanterna que aqui na bordinha aqui, ou melhor, aqui, ó, exatamente aqui, vou mostrar pra vocês aqui, ó, bem aqui na bordinha mesmo, ele tava com uma trinca, como se estivesse separando essa parte, né, essa arruela, vamos chamar assim, grandona, do cano. Então ele tava separando. Desse daqui era só um pedacinho e desse daqui praticamente estava inteiro dessa forma. Os dois do meio não. Os dois do meio não estavam apresentando essa falha. E aí eu já fiquei menos preocupado, né? Já fiquei imaginando que poderia ser resolvido fácil. A minha moto também, ela não estava com o anel que vai em volta aqui de vedação. Tava sem o anel. Um dos parafusos também da saída aqui do coletor tava faltando, além de estar um pouco meio solto os parafusos aí do coletor, tá? E aí eu levei para soldar. Lembrando, o coletor ele é feito de inox, então não é qualquer solda que vai resolver. Você colocar uma solda de normal, né, ela não vai ser suficiente. Ela vai às vezes resolver ali, né, no momento, mas com o tempo, né, temperatura, vibração, ele acaba quebrando de novo. Então acabei fazendo uma solda especial aí, um parceiro nosso, e fiz a solda. Não fiz dos dois só, já aproveitei, já reforcei os outros dois aqui do meio para ficar tudo certo, tá? E aí eu já aproveitei e comprei os anéis, né, do escape. Então o anel que eu comprei foi esse aqui. Se vocês pesquisarem na internet, o anel desse daqui vai estar um jogo, né, de 4 anéis. Você vai pagar aí de 80, 90, 120, 150. Você acha aí até por R$180 um jogo desse para Z750. Já o que eu comprei, ele serve certinho, tá? Você colocar aqui, ó, olha lá, ele serve certinho, fica perfeito. E esse anel aqui, como o pessoal já sabe, ele o pessoal já utiliza, né? Ele é o da Twister. Então você vai pagar aí 5, 6 reais em cada anel. Eu paguei 6 reais, então nem reclamei, porque resolveu o meu problema, beleza? Eu vou montar e infelizmente eu não filmei antes, né, com o problema, fiquei um pouco preocupado, mas agora eu vou filmar o resultado e vou mostrar para vocês aí. Ô, pessoal, lembrando também que para mim retirar, né, no caso o coletor, eu retirei algumas carenagens, retirei o escape, tá? Primeiramente, tira a ponteira do escapamento. Aí ele vai ficar aqui diretamente só o cano, né? Tem que retirar a sonda lambda que vem desse plug aqui. Então você vai retirar ela. Vai tirar ela do coletor também, né? No caso, para levar para soldar. E aí você vai desparafusar aqui de baixo. Não sei se está pegando bem aí, eu vou mostrar melhor. E vai desparafusar aí, ó, as 8 porcas, né? São 2 parafusos cada saída. E agora eu vou estar montando para vocês verem. Então, pessoal, vocês virem aí, são, né, as entradas aqui do bloco com as 4 saídas aí e os 8 parafusos.
Então você vê que tá tudo certinho, não tem nada trincado no bloco, tá? O bloco tá tudo certinho. E eu vou fazer a montagem aí do coletor, beleza? Então, pessoal, o lanterna tá acabando a bateria aí, então acho que tá pegando bem, né? Aí ela deu para fechar bem, apertei bem, já coloquei a sonda e agora eu vou colocar o escape. Bom, então, pessoal, tá aí, montei com o escapamento e agora, né, tudo certinho montado, vamos ver o resultado aí. Beleza, agora já não faz aquela barulheira de bater no, daquela impressão de tá batendo biela, sei lá o que. Então ficou muito bacana, ó. Perfeito, galera. Motinha já era. Só terminar de montar o resto aqui e abraço. Valeu, turma. Então vou ficando por aqui. Qualquer coisa, qualquer dúvida, pode me perguntar aí, do pessoal da região, se alguma indicação do local que eu levei para escapar, para fazer, e ficou zerado. Beleza, pessoal? Valeu, forte abraço.